Olha, gente, como é que chegou o fim da minha sexta-feira, ó. Tava terminando de colocar cerâmica ali na beira da piscina, olha o que que Deus mandou pra mim estar descansando, ó. Chuva, gente, chuva de bênçãos, chuva de alegria. Tomei sol o dia inteiro aqui, agora à tarde, olha que coisa linda, ó. A chuvinha aqui pra mim estar descansando aqui agora, tirar uns minutinhos aqui, ficar descansando, né, gente? Olha que coisa linda, ó. E aqui só trabalho, galera, ó. Tem muito serviço aqui nesse lugar aqui pra mim estar trabalhando.